Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre OLX, entra na briga por oferta de crédito com taxa a partir de 1,99%. Pois é, muitas instituições financeiras começam a partir de agora essa briga pela taxa de juros menor e tentar conquistar você. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. A todos do canal de crédito Alta Renda, do Leandro Vieira. Meu nome é Marcos Soares. Há pouco tempo eu tive o prazer de conhecer o canal e assim colocar em prática as dicas que o Leandro passa. Realmente não tem nenhuma fórmula mágica, é você ir seguindo e aprendendo, se educando também financeiramente, porque nada é fácil. Aqui conquistas, antes eu tinha apenas esses dois cartões, né? E agora, graças a Deus, passei por aqui, consegui a minha última conquista recente, que foi a conta Select do Nick, Mastercard Black e esses cartões. Recomendo muito, Leandro. Um grande abraço, muito obrigado por tudo aí. Sucesso, viu? Juros baixo, 1,99, 1,49. É a briga das fintechs, das instituições financeiras, querendo ganhar, querendo capturar, querendo te pegar com juros menor. Vale a pena? Vamos à nota, então, sobre a OLX. OLX Brasil firmou parceria com Easy Crédito e passa a oferecer crédito diretamente em sua plataforma. A OLX Brasil, plataforma de venda de itens novos e usados, firmou uma parceria com a fintech Easy Crédito e passou a oferecer empréstimo pessoal para clientes do site. São mais de 30 linhas disponíveis e com taxa de juros a partir de 1,99 ao mês. O valor do empréstimo é a partir de R$ 500 a R$ 35 mil e o prazo varia entre 3 e 24 meses. A ideia é que o consumidor tenha acesso ao crédito enquanto navega pela plataforma. Inicialmente, a possibilidade de contratar empréstimos está disponível apenas na categoria do site para sua casa, mas deve ser ampliado para os demais canais. O segmento de venda de móveis, eletrodomésticos, material de construção e jardim, entre outros, foi um dos que mais cresceram desde o início da pandemia. De março até setembro, a alta foi de 42%. Para contratar esse tipo de produto, o consumidor pode acessar o link empréstimo.olx.com.br ou diretamente na página de qualquer produto. O cliente poderá fazer uma simulação e descobrir se tem um crédito pré-aprovado. Em minutos, ele visualiza na própria plataforma do OLX as propostas geradas pela instituição financeira conectadas na API da Easy Credit. Em seguida, ele escolhe a proposta que melhor se adequa à sua realidade financeira e faz a contratação do crédito. Em entrevista a Exame, Joel Reynaud Júnior, sócio financeiro do OLX Brasil, explicou que a iniciativa aproxima ainda mais a plataforma de serviços financeiros. A OLX já firmou parcerias com grandes bancos como Itaú e Bradesco e Santander para financiamento de imóveis e carros no início do segundo semestre deste ano. Lançou uma carteira digital, a OLX Pay, de pagamento de produtos e serviços. Temos uma população desbancarizada e na nossa base de clientes, como é nacional, reflete isso. Também queremos ser um marketplace de serviços financeiros. Nós sabemos das necessidades dos clientes e queremos ser o mais conveniente possível. Quanto mais conveniente, mais tempo o cliente fica, explicou. No mês passado, o Mercado Livre, concorrente da OLX, anunciou um aporte de R$ 400 milhões com o Goldman Sachs para ampliar e facilitar a oferta de crédito para pequenos empreendedores. Em junho deste ano, anunciou medidas de concessão de crédito por meio de plataforma do Mercado Pago, com taxas a partir de R$ 2,99 ao mês, em boleto parcelado e capital de giro. Portanto, começa agora essa guerra, né, para poder liberar crédito para vocês, principalmente agora no final de ano. Porque agora começa a chegar o final de ano, as pessoas estão atrás de crédito, de cartão, de empréstimo, de limite, começa então a ofertar crédito para vocês, com essas taxas de juros. Logicamente, que buscar por crédito não é bom, né? Quando você busca por crédito, significa que sua vida financeira não está tão legal assim. Então, procure saber a menor taxa, tá? Tente entrar em taxas de juros, se possível, né? De 1,5%, se você conseguir encontrar. A partir disso daí, começa a ser juros altíssimos, né? Então, 2%, 3%, 4%, 5%, 7% é loucura, tá? Então, sempre faça análise
de quanto você vai pagar. Porque às vezes a pessoa fala R$1,99 e não tem noção de quanto que é isso, né? Então imagine você pegar R$30 mil e pagar 50. Imagine você pegar R$30 mil e pagar 100 mil. É loucura, não é loucura? Você pagar 3 vezes o valor que você pegou? Então, fique atento a isso, tá certo? Oferta de crédito vai acontecer bastante a partir de agora. Teremos aí o Black Friday, que vai entrar agora em novembro, teremos Natal, tá certo? Fim de ano, festas de fim de ano, onde vai ter uma força maior, uma procura maior por crédito. E as empresas estão preparadas para te oferecer crédito. Agora, prestem atenção para vocês não caírem na armadilha de juros abusivos, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, dentro do nosso quadro, as rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.